O Azaz é um médico e um arconte. Azaz me atendeu hoje. Ele me disse que eu vou poder ir pra casa logo. Você tem sorte. O homem do meu lado ainda não voltou. Talvez Azaz esteja lá. O que eu deixei passar? O que eu faço? Azaz, você parece bem atarefado. Dicasta, que ótimo ver você. Não tenho visto nada de bom há algum tempo. Tantos doentes. Me surpreende que uma doença se espalhe em um lugar tão avançado. É revoltante. Nada que eu tentei pôde curar os doentes ou impedir o patógeno de se espalhar. Já perdi gente demais. Quando você percebeu que as pessoas estavam doentes? Foi no começo deste ciclo. Começou bem devagar e eu não dei muita atenção. Mas daí, a cada dia, havia mais casos. Quanto mais as pessoas ficavam doentes, mais o patógeno se espalhava. Você parece bem preocupado. Você já viu alguma doença como esta antes? Não. Há muitos fenômenos estranhos neste ciclo. Plantas morrendo, insetos esquisitos e ataques de animais. Eu estou preocupado com o que isso significa. Fique tranquilo. Vamos achar um jeito de deter a doença. Me fale do que precisa. Bom, tem um cientista chamado Consul que estava trabalhando em um dispositivo. A intenção era curar ferimentos rapidamente e erradicar doenças. Estava? O dispositivo desapareceu. Os cientistas aqui tentaram criar uma réplica usando os diagramas esquemáticos, mas ainda está em fase experimental e não foi testado em humanos. Então talvez não funcione. Esse não é o maior problema. Poseidon proibiu o uso da nossa tecnologia em humanos. Se não agirmos logo, temo que o patógeno acabe se disseminando por toda a Atlântida. Em Atenas, quando a praga se espalhou, Hipócrates pensou que a única opção que restava era queimar os corpos. E os doentes junto. Você está sugerindo matar pessoas inocentes. É piedoso, Azaz. Melhor do que muitos outros morrerem por nossa inação. Não, nós não somos bárbaros. Não desperdiçamos vidas preciosas se há uma chance de salvá-las. Por favor, encontre e traga o dispositivo. Certo, que seja assim. Me diga onde ele está e eu trago. O dispositivo vai estar em um dos laboratórios, isso, no arquivo de Consul. Com sorte, podemos salvar essas pessoas antes que meu pai descubra o que aconteceu. Temos que ficar aqui um pouco mais. Eu trouxe o... pano brilhante que você pediu. É um nano regenerador de matéria, na verdade. Mas você achou? Eu nem acredito. Vejamos o que essa coisa pode fazer. Ah! Azaz, mas que porra você fez? Pensei que tivesse calibrado corretamente. Ah não, o que eu fiz? Eu matei esse pobre humano, o dispositivo não funciona e você roubou infringindo as leis de Poseidon. O que fazemos? Esse dispositivo é perigoso. Talvez Poseidon teve motivo para proibir o uso. Acho melhor não usar em outra pessoa. Eu tinha muita esperança, mas tem razão. O dispositivo não está pronto para ser usado em cobaias vivas. Eu só aumentei a dor e o sofrimento. Algumas coisas não podem ser corrigidas com nenhum dispositivo ou intelecto. Alguns problemas nem os isso podem resolver. Suponho que tudo que eu posso fazer é retornar o dispositivo ao laboratório e garantir o conforto para as vítimas até o fim.
Um arconte ajudado. Tomara que não sejam todos intensos assim. É aqui. Aquele deve ser Anferes. Por que tantos guardas? Deixa ele passar. Férias, se você trata os humanos assim, já sei por que precisa de tantos guardas. Eles não são humanos. Eles são animais. E animais devem ser enjaulados. Tem cadáveres de civis lá fora e outro torturado aos seus pés. O único animal que vejo por aqui é você. Um humano fez isso comigo enquanto eu dormia. Quando vieram me matar, eu sobrevivi. Mas eles mutilaram minha filha como um bicho. Humanos não agem com lógica ou razão. Bons ou maus, o que os motiva é a sobrevivência. Um traço que implantamos para garantir eficiência. Mas ele pode acender uma faísca de insurreição. Você liderou uma rebelião no Elísio. Então sei que me compreende. Se não agirmos, a cidade vai queimar e muitas outras vidas vão se perder. Não vejo um exército marchando contra Poseidon. Esse aí disse que eles pretendem atacar. Alguém tem que destruir a resistência antes que isso aconteça. Isto não é pedir pouco. Nem todos os humanos são uma ameaça como você pensa. É o único caminho que vejo. Mas não sou de casta. Você é. Só você pode fazer a escolha certa. Matar pessoas só vai fazer o fogo se espalhar mais rápido. Sem os suprimentos e armas deles, eles não podem se opor aos isso. Eu admiro seu otimismo. Mas temo que isso não vai bastar. Porém, essa decisão só cabe a você. Deixa comigo. Vou dar um recado que não vão esquecer. Muito bem. Você encontrará os humanos traidores em uma fazenda abandonada. Volte até mim depois de resolver a situação.
Preciso me esconder se não quiser lutar. Das chamas! Apaguem! Apaguem logo! Vai ser difícil organizar uma resistência sem os suprimentos.
De casta. É bom ver que retornou em segurança. Até considerei enviar um regimento dos meus guardas para te procurar. Isso teria sido bem excessivo. Todo cuidado é pouco quando lidamos com humanos violentos. Pois me diga, então a resistência foi eliminada? Destruiu os suprimentos e equipamentos deles. Você acredita que salvou vidas com sua piedade, mas a verdade é que muitos mais vão morrer no fim. O de casta sou eu. Eu tomei a atitude que achei mais correta. Perdoe a minha franqueza. Eu apenas creio que seu juízo possa ter sido prejudicado por sua parte humana. Desculpas aceitas. Só falta mais um Arconte. Talvez eu devesse fazer o trabalho deles.
Uma arena parece um lugar estranho para achar um Arconte. Casta! Graças às estrelas! Já estava perdendo as esperanças. Atlas mencionou um problema. Você não compreende a responsabilidade em meus ombros. Meu trabalho é conceber entretenimento para as massas. Mas temo que o público tenha enjoado dos meus espetáculos. Eu já vi algumas peças boas e precisamos outras mais do que um teatro. Se o público for embora entediado e inquieto, não dá para saber o que vão começar a tramar. Você teme que fiquem violentos? Meu propósito é manter eles entretidos para evitar a violência. Se enjoaram dos seus espetáculos, você só precisa ser mais criativo. Ah, os humanos são primitivos, têm gostos banais. Eles gostam das coisas simples da vida. Sangue, tragédia, romance... E por aí vai. Então dê a eles o que eles querem. O que eles querem? Sim. Sim, já ouço os aplausos. O lendário de casta Alexios enfrenta os melhores guerreiros de Atlântida. Você precisa participar do próximo evento. Isso me parece Pancrácio. Eu posso ajudar com certeza. Não, não exatamente. Mas fui inspirado pelo que fez em Hélida. Sei que vai fazer um trabalho exemplar para entreter a multidão como fez lá. Se isso der certo, não vão falar de outra coisa. Vale a pena tentar. Pois bem, Jesus, entretenha eles. Foi o que ele disse. Definitivamente não é Pancrácio.
próximo desafio do nosso valente herói já se aproxima. Um campeão invicto nesta cidade. Sem piedade. Sem culpa. Será ele invencível também para o nosso de casta? Campeão foi vencido! Nosso poderoso de casta foi vitorioso e o público já se manifestou. Mas será que ele derramará o sangue que queremos ou terá piedade? Tenho medo do que Gadirus vai fazer se você não entreter o público. Foi uma honra lutar com você, de casta. Você lutou com honra. Um fim digno para uma vida gloriosa a serviço de vocês, nossa audiência. Agora, vamos à grande final! E cá estamos nós, no fim do evento de hoje. Para serem julgados aqui, temos a escória que macula a nossa cidade. Pelos deuses, o que é isso? Pelo bem de Atlântida, testemunhem hoje os culpados e condenados recebendo sua última chance de redenção. Eles terão a honra de morrer pelas mãos do nosso convidado. Basta! Eu não vou fazer isso! Não temam, amigos! Vamos garantir que a justiça será feita! Bom, isso foi um completo desastre. Você disse para lutar. Eu lutei. O problema é que eu não disse para lutar. Disse para entreter o máximo possível. Isso não vai ajudar a melhorar os ânimos. Os humanos ainda vão perceber o que está acontecendo. Os jogos fracassaram. Os humanos estão agitados e é só uma questão de tempo até eles criarem seu próprio entretenimento. A sede deles por violência é insaciável. É só continuar surpreendendo eles. Pense como humano, não como... Foi isso que tentei fazer. Mas você teve piedade dos criminosos e eles reagiram como eu imaginei. Matar pessoas que não podem se defender não é entretenimento. É carnificina. O sacrifício deles nos ajudariam a manter a paz e a ordem. E isso se você tivesse cooperado também. O que quer dizer, Gadirus? Que meu grande experimento falhou. Não resta nada a se fazer, exceto começar do zero e buscar resultados melhores.
A arena precisa ser limpa. Isso é... loucura!